Olá, amigos e amigas, bem-vindo de volta ao programa Saúde sobre a Mesa. Sou o Dr. Volter. Hoje vamos falar sobre uma receita chamada macarronada de Adão e Eva. Bom, essa receita é a base de abobrinha, né, massa de trigo ou de ovos, ou o que se utiliza na macarrão comum. E aí você se pergunta, mas esse abobrinha não tem gosto? Mas o macarrão comum também não tem gosto. O que faz o sabor da macarronada? É o molho, e isso eu também vou ensinar como preparar o molho. Mas antes que eu vou fazer o molho, eu gostaria mostrar como se deve fazer uma macarronada crua de abobrinha. E essa abobrinha vou adaptar nesse aparelho que você pode encontrar aí na internet por nome de espirilador de legumes. E se adapta dessa forma. Você vai ver que vai ser um toque de mágica. Você vai ser a macarronada. Olha só como está aparecendo. Aí, ó. Feito na hora, fresquinho, saindo do forno, entre aspas. Vamos fazer algumas abobrinhas para fazer toda a macarronada. Olha só como. Como se torna quilométrica, se você começar a comer hoje, vai terminar de comer amanhã. E aí, olha só, já está feita uma abobrinha, já tem bastante macarrão, olha só. E a festa apenas começou. Vamos pegar outra. Nós vamos fazer duas, porque já está quase cheia a vasilha. Se você preferir, pode descascar a abobrinha. Aí você tem macarrão toda branca. Mas na casquinha tem muitos nutrientes também, né? Por que não aproveitar? Pronto. Aí já está. Uma vasilha cheia. Eu até recomendo, você pega a vasilha e você corta, senão só vai ficar chupando o macarrão todo o tempo e não chega ao fim. Pronto, esse é o macarrão que você pode utilizar para fazer a macarronada. Agora nós vamos fazer o molho. É super rápido também. No instante você já tem. O que nós vamos utilizar? Olha só. Nós vamos utilizar todo o tomate cru. Ó, com bastante água. Daí já ajuda a virar para fazer o molho. E para acentuar, intensificar o sabor de tomate, você utiliza tomate seco. Você pode comprar de duas formas o tomate seco. Pode tomar o tomate seco em óleo ou sem óleo, todo seco. Se você comprar o tomate seco sem óleo, sem molho de óleo, realmente totalmente seco,
Você deixa o demônio dentro de água por uma noite, e você, de manhã, você tira toda a água, e daí coloca por algumas horas dentro de óleo de girassol pensado a frio, de preferência. E aí está no ponto que você pode utilizar, e fica mais suave, não fica muito amargo, se você deixar de molho também com um óleo no final. Né? Se você achar um tomate seco já dentro do óleo, compra e já pode utilizar direto. E não vai ficar com gosto amargo. E aí, você coloca um dente, dois dentes de alho, como queira, ao seu gosto. E para identificar, nós vamos fazer um molho de tomate do sabor italiano. Se você gosta de molho de tomate do sabor italiano, isso nós vamos fazer. Né? Nós vamos colocar também granulado de alho seco, ou óleo, alho em pó também serve. Tá? Aí você pode colocar também cebola em pó, para intensificar o sabor. E aí pode colocar também cebola crua um pouco. Tá? Isso é o gosto, não tem quantidade que você pode pôr. Não vai... Aí você coloca azeitona. Pode colocar bastante, não tem problema. E aí você coloca... Você pode comprar manjericão seco em saquinho ou comprar fresco. Não importa. O sabor que importa. Aí você coloca nessa quantidade aqui para poucas pessoas. Então um raminho daquele. Aí você coloca um pouquinho de orégano. Aí você coloca azeite de oliva. E a azeite de oliva é o seguinte. Quais são os melhores óleos que você pode utilizar? Azeite de oliva, pensado a frio, observa bem no rótulo, se puder encontrar, que está escrito pensado a frio. Que seja também acidez 0,3% para baixo. Então, não mais do que 0,3% de acidez. E, então, que seja extra virgem. Né? Então, observe esses detalhes, aí você tem um óleo de azeite de oliva de boa qualidade. Que outros óleos você quer recomendar? Seria óleo de girassol pensado a frio ou óleo de coco extra virgem. Também são os três únicos óleos que eu recomendo para o consumo humano. E quais são que não são recomendáveis? Óleo de milho, óleo de soja e óleo de canola. Esses são os piores óleos que você pode consumir. Óleo de gergelim é ótimo, óleo de linhaça também é excelente porque são pressados a frio. No caso de óleo de milho, de canola e de soja, eles foram extraídos a calor. E quando o óleo é aquecido, no caso também na fritura, libera radicais livres e se tornam gorduras trans. E isso causa câncer e envelhece mais rápido. Se você quer envelhecer rápido, come bastante fritura, como você quiser. Então, nós queremos algo que não nos envelhece, na verdade, e também, muito menos, que pode causar câncer. Então, essas são as opções que você tem de quantidade de óleos. Aí, isso já estaria pronto para bater no liquidificador. Eu preciso da tampa, pronto.
Se é bom também colocar sal, senão fica assim o sabor dividido, não é? Daí sal a gosto. E o tomate requer muito sal. Deixa eu experimentar se ficou bom. Nossa, que ótimo! Daí, logo antes de consumir, você coloca o molho e mistura. E já está pronto a macarronada. Viu só? Não precisa nem gastar gás, nem eletricidade para cozinhar. E toda vez quando faço aula culinária, ou nesse caso aula culinária, né? E nós podemos, eles gostam dessa receita. É o auge, é a festa de todo esse programa que eu sempre ofereço. Vamos colocar um pouquinho mais. Pronto, aí está a tua macarronada. Pronto. Essa é uma receita que você pode oferecer aos teus visitantes e você vai ver, todos vão gostar dessa receita. Nem vão acreditar como é gostoso uma macarronada dessa. E é por causa do molho é que faz a diferença. E qualquer alimento que você prepara precisa de tempero. E então imagina então esse tempero que foi colocado, foi azeitona, foi manjericão, orégano e etc. Que você já viu quais foram os ingredientes. Então, espero que você goste e certamente vai gostar. E experimente e convide os seus familiares para que você possa realmente desfrutar a saúde plena para toda a família. E até a próxima, que Deus te abençoe.